Então, quero agradecer primeiro ao professor Isaac, né, que deu essa oportunidade para a gente de estar participando. O curso é ótimo. Já fiz uma vez uma parte e agora fazendo mais uma parte, ver se eu consigo fazer inteiro, né, da próxima vez. Tá bom? Mas o curso é ótimo.